Ah, tomara que voe mesmo. Eu sempre sonhei que podia voar. Voar como um pássaro lá em cima no céu, em cima das nuvens. Aves, avites, avites, avetipas, tidichitônio. Meu sonho favorito. Tenho certeza que todo mundo gostaria de voar. Sou um pássaro, um pássaro! Calma, rapaz, vá com calma, não se apresse. Primeiro eu quero lhe explicar direito a função das asas de um pássaro. Bem, estas penas maiores são chamadas penas primárias. E desde quando o senhor entende de asas de pássaros? Eu completei um extenso estudo de pássaros em voo. E sei que natural... E se é que ainda não sabe, acontece que eu sou um pássaro. Está bem, senhor sabe tudo, está bem. Ele é seu aluno. Ai! Rapaz, voar não é apenas um processo mecânico grosseiro. É uma arte delicada, pura estética, poesia de ação. E o melhor modo de aprender é voando. Bem, como estamos nesta altura, comecemos com um planeio. Abra suas asas bem abertas, bem abertas. Isso, isso. Abane a cauda agora. Na ponta dos pés, na ponta dos pés. E vamos voar. Agora encolhe as pernas como eu. Isso, isso sim. E não lute contra as correntes, use-as. Bem, rapaz, você voa bem, muito bem, voa muito bem. Tem certeza que é a primeira vez que... Wart, Wart, avião, avião, cuidado, fuja, Wart, fuja. Arquimedes, alguém doente. Oh, que beleza! Ei, que seja bem grave. Doença fatal. Oh, mas que coisa! Não passa de um esquelético pardal com um bico cheio de carvão. Eu não sou pardal de verdade. Sou menino. Menino? Merlin me transformou com mágica. Ele é o mago mais poderoso do mundo. Merlin? Merlin é o maior idiota do mundo! Rapaz, eu tenho mais poder neste dedinho! Uhul! Não me diga que nunca ouviu falar da maravilhosa Madame Kim! Não, eu nunca ouvi falar. Madame Kim? Oh, Deus do céu, Deus do céu! Eu sou a maior! Eu sou de morte! Com um toque só, posso fazer zizabarimbima flor oferecer. Gosto de ser meu ruim. Oh, mas é terrível. Muito obrigada, meu garoto, mas isso não é nada pra mim. Pois sou a terrível, incrível Madame Kim. Sabe o que mais? Posso até mudar de tamanho. Posso ser grande e posso crescer. Pequenininha também posso ser. Pra fazer mal, eu sou genial. Minha vassourinha, pois sou a terrível, incrível Madame Kim. Maravilhosa, maravilhosa, maravilhosa. Olha aqui, sabia que eu posso me tornar mais feia ainda? Oh, isso deve ser difícil. Perdão. Quer apostar? Ganhei, venci! Não sou horrível! Não sou revoltante! Ah, é, de fato. Mas você ainda não viu nada! Veja isto! Posso ser linda, posso encantar, ter bom.
la. Mas é tudo ilusão! Eu sou mesmo assim! Eu só quero ser má! A terrível, incrível! Má, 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 má! Dá-me tempo! E agora, quem que acha, rapaz? Quem é a maior? Bem, a mágica do Merlin é sempre bem usada e pra fazer o bem. E ele deve ver alguma coisa boa em você? Bem, acho que sim. Pois pra mim isso é muito mal! Sim, rapaz. Eu acho que terei de destruir você. Me destruir? Sim, mas vou lhe dar uma ótima chance. Sou louca por jogos, não sabe? Ora, vamos, fuja de mim. Você não pode ser lento neste jogo. Venci! Oh, venci! Acabou o jogo! Você vai ver seu diabo! Vou torcer seu pescoço! Kim! Kim! O que você está querendo fazer? Oh, bem! Oh, Merlin, você chegou bem na hora! Disputávamos um novo jogo! Ela queria me destruir. E o que é que você pensa que pode fazer? Quer brigar? Aceita um duelo de magos? Como quiser, madame. Então vamos! Vamos lá fora! À frente, madame.